Olá amigos do YouTube, bem-vindos ao canal Johnny Bala Games. Bora aqui tentar usar alguns códigos no Sony Piratas Going Merry. Na verdade são só dois códigos, né? Mas esses códigos eles vão expirar aí no dia 17 de abril. Beleza, então use esses códigos aí bem rápido, porque depois eles não vão valer mais, não vai ter como ganhar mais prêmios com eles. Depois você vai vir reclamar aqui no canal falando que o código não funcionou. Lembrando então que esse código vai funcionar até dia 17 de abril. Então aí ó, C1A1A4E11C0. E cadê o outro número aqui? Peraí. E a. Bora ver o que vai dar esse código. Aí ó, deu 800 fragmentos do NW Soap aqui ó. Mais alguns outros itens aí, beleza? Esse é o primeiro código. Vamos ver aqui se o segundo código vai funcionar. Beleza? É C. B. 8 C1B8 ED 59 4770 4 7 7 0. Vamos ver se vai funcionar. Oh, ganhei 800 fragmentos do qual que é esse aqui, NW Brock Soul, Zoro Soul, Nani Soul, Sanji Soul e Frank Soul. Beleza, aí ganhei 80 fragmentos de cada um desses heróis, né? Então é o seguinte, são só esses dois códigos que eu tenho para passar no momento. É, use esses códigos até o dia 17 de abril, porque depois desse dia não vai funcionar mais, beleza? É bem provável que não vai funcionar mais, certo? Então vou deixar os códigos aí na descrição do vídeo. Copia aí em algum caderninho, ou dá um pause aí na página do jogo e digite aí o código no seu jogo aí para você estar ganhando esses prêmios. É só sair aqui ó para aparecer de novo ali. Beleza, esses heróis eles são SS, né? Felizmente não são SSS, os SSS são os melhores. Mas só a gente tá ganhando aqui heróis, fragmentos aí de heróis grátis. Tá ótimo demais. Aí ó, mais um herói desbloqueado. Mais um herói desbloqueado. NW Soap. E aí, Frank, hein, beleza? Então, deixa eu ver quantos heróis eu já tenho todo aqui. 25 heróis, não, até mais que isso, hein? Será que só 25? 25, 26, 27, 28, 28 heróis? Ixi, tá bem pouco, hein? Deixa eu ver se eu consegui completar algum no unit aqui diferente. Ó, peguei aqui de defesa mágica, né? Aqui, ó, consegui completar aqui o primeiro. Tá ótimo, porque dá pra gente completar aí mais pontos. Bom, não tenho mais códigos pra tá passando. Beleza, agora eu vou fazer um pouquinho aqui de gameplay. Então, peço a você pra deixar o seu like aí, se você só veio pelo código. Deixe seu like no vídeo, se você não for inscrito no canal, se inscreva. Quando eu tiver mais códigos, vou estar trazendo aqui no canal. Beleza? E se você quiser acompanhar aí, esse é o restante de gameplay aqui. Será bem-vindo aí. E eu agradeço muito, hein? Bom, deixa eu ver o que tem pra nós já começar aqui. Já vamos começar aqui, ó, gastando os pontos de habilidade, né? Os pontos de habilidade sempre recarrega e a gente não pode esquecer de estar aumentando aí a habilidade dos nossos heróis. Principalmente dos heróis que a gente quer usar como principal, né? Esse aqui é um que eu pretendo colocar como principal. Então tem bastante ponto de habilidade dele para comprar.
quer dizer, bastante pontos de habilidade dele pra usar. Aqui, ó, geralmente eu compro só uma vez. Beleza. Uma vez por dia. E continuo aumentando aqui. Agora o restante eu deixo recarregar enquanto eu vou fazendo as gameplay. Aqui, ó, pra você elevar aí o level do herói, né? Como que eu falo aqui? Eu sempre esqueço. Tô com o nome aqui na cabeça, mas eu esqueço. É a qualidade. Pra você aumentar a qualidade do herói. Aqui é um pouco mais chato aumentando, né? Mas é o seguinte. Clica aí no item que você quer aumentar a qualidade. Vai aqui em Evolver. Clica aqui no item que tá faltando. Se você já passou a fase, fica bem mais fácil. Fazer sweep aqui, ó. Só que você tem que fazer sweep uma vez. Não dá pra fazer direto enquanto não for level 4, né? E eu tô... Falta pouco ainda. Falta pouco pra chegar a VIP 4. Logo, logo vou estar VIP 4 e vai ser bem mais fácil pra mim estar fazendo aqui as coisinhas básicas e tá pegando aí os fragmentos, né? Necessários aqui, ó. Faltou desse aqui, porém eu já passei as fases aqui onde eu ganho, né? Mas sempre tem um recurso. É só você gastar um pouquinho de tempo aqui no bar, ó, fazendo aqui essa de 10 vezes com moedas de ouro. Às vezes vem esse machadinho ali azul, né? Ali, ó, aqui veio um azul. Acho que eu preciso de uns 5 mais ou menos. Deixa eu ver se vem mais. Sem falar que às vezes vem fragmentos de herói, né? É chato fazer isso aqui. É por causa da animação, ela não tem como pular a animação. Já podia ter um jeito de fazer direto, né? Eu peguei 3 machadinhos azul, 4. Deixa eu ver aqui se já completou ali. Ó, completou aqui. Aí, ó, esse aqui foi o último. Agora eu vou aumentar ele mais uma qualidade. Foi pra azul 2. Beleza. Pra azul 2, deixa eu ver se continua. Ah, continuo usando aqui esse machadinho azul. Aí deu ruim, agora eu vou ter que fazer mais vezes aqui gastando moedas de ouro. Tem que ver se, ou ver se tem um outro lugar que eu posso estar ganhando mais, né? Deixa eu ver, aqui não dá machadinho de ouro, aqui dá aquele item lá de experiência. Machadinho de ouro não, machadinho de azul, né? É, aqui que dava o machadinho, mas como eu já passei ali, não tem como fazer mais. Então o jeito é ficar gastando aqui no bar. Até eu pegar a quantidade necessária ali, se bem que para pegar ali agora ali é mais ou menos acho que uns 30, né? Para estar aumentando a qualidade dele aqui pro azul 2. Ele já tá bem forte, né? Tá lá em cima ali, ó. Olha só para você ver, vou mostrar que o poder do meu herói é mais forte. Aqui, ó, 30 de power, 28, 27. 26 e já tem ele aqui, ó, com 24. Se assim já tá forte, imagina quando eu... Ah, se bem que ele já tá com as gemas aqui também, né? Espertinho, esqueci que eu tinha colocado as gemas nele. Gemas já estão em level 3. Daqui a pouco eu coloco level 4. Então difícil agora você só aumentar aqui a qualidade dele, né? Mas isso aí vai demorar um pouquinho. Realmente. Bom, deixa eu ver o que mais tem pra fazer aqui, ó. Eu vou fazer aqui uma vez essa daqui de 2.520 gemas. Não vou gastar minhas gemas tudo. Fazer um novo pirata. Vou mais um. É, mas é esse, né? É, tá bom, né? O bom mesmo é ganhar herói SSS, né? Mas só de estar ganhando herói S ali tá ótimo. Já bom que a gente já vai dando continuidade na missão diária. Eu tenho 30 heróis agora, ó. Bastante heróis aqui no jogo. Tem alguns aqui para aumentar o nível de estrela. Deixa eu ver qual mais. Sanji, não. NW Brook. Qual mais aqui? NW Frank.
Esse, né? Ah, tem outro aqui ainda, a Nani, né? Vamos ver se tem outro herói. Bom, não tem aí, ó. Tem muito herói aqui ainda pra ganhar, né? Esses heróis, os S aqui, ó. Alguns SS também dá, né? Mas não todos. Dá pra pegar em fases, né? Mas aqui, ó. Se você quiser pegar todos os heróis S, é só você clicar em cima aí do que você não tem, né? Que são esses aí, que é a foto apagada. Clique em Source, que vai mostrar as fases Elite, onde você pega fragmentos dele. A desvantagem é como eu falei, você, como ainda a gente não é VIP 4, tem que fazer uma por uma. Mas quando eu pular para VIP 4, aí você já consegue fazer todos os 3 raids de uma vez, beleza? E ó, eu peguei aqui 4 fragmentos, 3, 4, 3, não tenho certeza. Amanhã eu pego mais uma quantidade, beleza? Bom, vou terminando o vídeo aqui, vou continuar aqui a jogar aqui para completar minhas missões diárias. Peço a você mais uma vez para deixar seu like no vídeo, lembrando aí para você usar esse código até o dia 17 de abril. Depois dessa data o código não vai funcionar mais, beleza? Então fiquem com Deus, até o próximo vídeo e valeu!